O que é a desaposentação? A desaposentação é uma renúncia de uma aposentadoria concedida. Durante muitos anos, algumas pessoas tiveram a oportunidade de requerer a aposentadoria proporcional, ou seja, aos 30 anos se homem e 25 anos se mulher. Porque a aposentadoria integral é com os 35 anos para o homem e 30 para as mulheres. Ocorre que as aposentadorias, com o passar dos anos, foram ficando defasadas. E, em contraponto, essas pessoas continuaram, várias pessoas continuaram trabalhando e vertendo contribuições para o Caixa da Previdência Social. Então, hoje, o Supremo Tribunal Federal está incumbido de julgar essa questão da desaposentação, que é a utilização das contribuições posteriores à aposentadoria em favor de uma nova aposentadoria, ou seja, é uma renúncia de um benefício, não uma revisão. Então, é algo muito interessante para os aposentados. Aqueles que têm essa possibilidade devem procurar um especialista, fazer os cálculos e ver o quanto é vantajoso, muitas vezes, a renúncia em busca de uma nova aposentadoria. Ressaltando que já existem inúmeras decisões no sentido de não ter que devolver nenhum valor aos cofres públicos, e sim ter direito a uma nova aposentadoria com um valor bem melhor. Então, a desaposentação é o assunto mais atual que diz respeito à Previdência Social hoje em favor dos aposentados.